Agora com vocês, uma história de luz, uma história da humanidade, uma história do Cristo cósmico, uma história de Maitreya. Maitreya, o instrutor do mundo, o Cristo planetário. Que as mentes de todos os seres do mundo se libertem de pensamentos de intolerância, aborrecimento, ódio, assim como o desejo de provocar danos, e que, em troca, suas mentes estejam repletas de pensamentos de tolerância, respeito, amorosa bondade e desejo único de beneficiar aos demais. Existe uma senda, passo a passo. Ela foi talhada pelos iniciados do fogo sagrado. Ao longo de milhares de anos, os devotos de pés descalços a seguiram pelo chamado ao trabalho na luz e pela luz, não poupando esforços. Eles deixaram uma vereda sobre a rocha, as marcas do caminho. Nós conhecemos o caminho. Também vós poderão conhecê-lo. É só seguir as marcas deixadas com vontade e perseverança. Eu sou um ser do fogo violeta. Eu sou a luz de Deus, meu Pai. Eu sou uma porta aberta que ninguém poderá fechar. Vislumbrem o cosmos e a imagem desta energia crística. Podemos imaginar a Terra dentro de uma estrela dourada. O pensamento cria. Podemos colocar a Terra dentro desta estrela dourada. Dentro da estrela dourada, vemos a Terra sendo envolvida pelos círculos dourados da sabedoria e da inteligência divina, recebendo a consciência, o amor e o equilíbrio. Lorde Maitreya, há séculos o grande iniciador ou dirigente, sempre pronto a auxiliar o indivíduo que se esforça para realizar o plano divino, a união e o contato entre o seu ser crístico interno e o ser externo. Este batismo espiritual foi realizado através de João, no Mestre Jesus, que recebeu o Espírito Santo, a emanação do Logos, unificando seu ser com sua própria natureza crística. O que Lorde Maitreya fez com Jesus? Unificou a sua própria consciência crística com o ser divino e com a chama crística de Jesus. Ele emprestou este momento cósmico, o poder de sua energia de vida, à custódia de Jesus para a sua futura missão. Ele também quer fazer este mesmo momento para toda a humanidade. A segunda vinda do Cristo realizar-se-á quando cada discípulo, por meio de seu próprio esforço e do ser crístico que habita em seu coração, possa receber as bênçãos do Cristo cósmico,
as bênçãos do Logos. Assim, realizar a fusão de sua personalidade com a natureza divina, que se manifestará com o despertar da chama crística. Cada ser crístico das emanações de vida que pertencem a este planeta foi criado por Deus Pai Mãe, muito tempo antes que a chispa divina individual encarnasse no corpo físico. Foram criados dentro de um plano de criação pelos pensamentos e vontades do Criador, para no futuro se tornarem co-criadores do universo. Este maravilhoso ser crístico tem por objetivo cósmico o de corporificar no mundo da forma seu glorioso modelo e o plano divino. Com isso, realizar a vontade do Pai Eterno e o compromisso assumido com os engenheiros siderais, prestando um serviço especial pelo qual serão elevados à glória, ao modelo divino e aos planos universais. Serão elevados como seres ascensionados. Enquanto cada ser crístico não adquirir a capacidade de realizar-se em si mesmo este plano divino da perfeição cósmica, não poderá manifestar-se plenamente. Nenhum ser crístico poderá responsabilizar-se em prestar um serviço especial a outra emanação de vida. Não lhe é dado o direito de interferir na livre escolha de outra emanação de vida. Por causa do mau uso do livre-arbítrio, a maioria dos integrantes desta evolução rejeitou fazer o progresso para atingir a perfeição. Mesmo assim, o santo ser crístico manteve a personalidade na esperança de algum dia achar suficiente misericórdia no coração e na consciência do ser externo para seguir a sua jornada de iluminação. Com o trabalho que possa alicerçar sua existência e justificar a dispersão de energia divina dos reinos da natureza, dos anjos e dos seres elementais, os quais conservam há eons a vida de cada personalidade. Por conseguinte, durante os próximos anos, o ser crístico de cada personalidade deverá unir-se com um ser externo e servir a sua finalidade cósmica, trabalhando na realização do plano divino e pelo coletivo no planeta, como um trabalhador da luz. A transição se aproxima e adentraremos a quarta dimensão, a dimensão da consciência. Da consciência desperta e precisamos das centelhas emanando luz em todo o caminho da ascensão. Isto, se não quiser emergir com sua personalidade para outro sistema solar de menos vibração que o nosso, onde poderão continuar em seus esforços para servir a Deus e ao homem, e um dia alcançarão a perfeição. Nestes tempos que se aproximam, a lei cósmica tomou a iniciativa para o futuro de não mais permitir que a energia divina dos anjos, dos mestres e dos seres de luz possam interferir no livre-arbítrio das personalidades encarnadas, para que todo ser divino realize seu trabalho dentro da evolução que lhe pertence. Por isso, a dispensação foi decretada. O livre-arbítrio dos homens será eliminado ou anulado, para que o ser crístico possa irromper através da personalidade externa, obrigando-a à realização do plano divino.
com perfeita atuação na lei universal de causas e efeitos, ação e reação, com equilíbrio e discernimento no seu caminhar. Lorde Maitreya, ou Lorde Divino, como ele hoje é chamado, representa isoladamente para cada ser crístico da humanidade não ascensionado o Pai da Vida. Através de seu momentum e de seu poder, cada ser crístico recebe a capacidade de unir-se cada vez mais com o seu externo para a execução do plano divino no planeta. O ritual de sustentação, feito pelo Lorde Maitreya, ritual da energia crística no planeta e nas emanações de vida. Nosso bem-amado Mahashwan relata um maravilhoso serviço de amor do Lorde Divino, do Cristo Maitreya. Ele executou, visando a humanidade, há algum tempo. O próprio Santo Ser Crístico, o Lorde Maitreya, a Grande Fraternidade Branca e todos os seres de luz desta evolução estavam presentes. Todas as emanações de vidas que estavam encarnadas na época, assim como as que se encontravam nas esferas astrais e nas esferas etéricas, achavam-se no recinto. Quando o bem-amado Lorde Divino, Cristo Maitreya, levou a efeito este maravilhoso ritual de amor que assim se desenrolou. Sobre todo o continente asiático, flutuaram maravilhosos seres resplandecentes de luz, formando um grande vórtice de luz no firmamento com a cintilação de suas presenças, enquanto a preciosa música das esferas enchia o espaço. O bem-amado, o ancião dos dias, Sanat Kumara, e o Lorde Gautama, o Buda, estavam presentes, e assim formaram o Triunvirato de Shambhala, e como convidados de honra, sentaram-se em frente, sobre lindos e esculpidos tronos de mármore, junto com a Grande Fraternidade Branca. O ritual tomou seu curso. O ser crístico de toda a humanidade fundiu-se em uma só e brilhante espiral branca de luz dos seres viventes no alto da colina. Um poderoso vórtice de energia de luz branca, Lorde Divino Maitreya, penetrou no centro deste espiral e foi elevando-se até uma altura de 3 mil metros acima da superfície da Terra. Enquanto ele era envolvido por uma veste branca e ostentava sobre o peito um colar resplandecente de alvas flores. A luz da presença do Lorde Divino Maitreya era de intensidade tão penetrante que todos os presentes foram por ele formalmente atraídos a banhar-se na substância do amor divino e na luz que era emanada e resplandecia da união de todas as presenças divinas e de todos os seres crísticos presentes. Maitreya, com seus cabelos resplandeciam por efeitos dos raios emitidos de seu semblante divino, seus olhos lindos, olhos de cor violeta, eram repletos de calor e de amor. Uma pomba branca, como a neve, pousava sobre seu ombro, e dois amáveis anjos, igualmente envoltos no puríssimo branco, o acompanhavam, o escoltavam. Cada um trazia um baco branco, sobre o qual vicejava a flor mística de Shambhala. De Shambhala, a cidade da luz, a ponte de ligação entre o céu e a terra. Shambhala, a cidade onde a vontade de Deus é conhecida. Todos se levantaram quando o Lorde Divino entrou no círculo do ser crístico da global raça humana.
Até mesmo Sanat Kumara e Lord Gautama inclinaram suas cabeças, prestando assim uma homenagem aos serviços prestados por Maitreya e ao cargo elevadíssimo de Cristo Cósmico, de Logos Planetário. Com a primeira manifestação, elevou-se puríssima chama branca da paz, envolvendo toda a sua forma. A própria chama ergueu-se da terra como um pilar de fogo branco até o ponto mais alto, onde foi cercado por formas celestiais. Em seguida, ouviu-se uma poderosa melodia vindo do interior desta chama e baseada em acordes celestiais. Acordes que foram ouvidos e abençoados e enviados depois para que desse a volta por todo o planeta, por toda a Terra. Ao mesmo tempo, o santo ser crístico da raça humana expandia-se, pairando sobre os corpos físicos, nos quais as centelhas crísticas se achavam ancoradas. Lorde Divino Maitreya voltou ao invólucro do vórtice da chama branca, irradiante como o sol. Em cada respiração, o próprio santo ser crístico inalava em seu coração a chama do poder crístico cósmico, guiando-o para baixo, a fim de ser expandida e atingir todos os presentes e todas as personalidades do planeta. Cada santo ser crístico dedica toda a sua atenção aos seres crísticos pelo qual assumiu a responsabilidade. Esta foi a primeira libertação do poder do Cristo cósmico em cada membro da raça humana que se encontra encarnado em nosso planeta. Desta expansão de poder não foi excluído nem sequer uma única emanação de vida entre as que pertencem à raça humana. Após a Terra estar envolta durante 15 minutos pela chama branca crística, Mahashuan, representante de toda a humanidade, se aproximou e entrou no ponto focal da chama, permanecendo ao lado do Lorde Divino, do Cristo Maitreya. Apelou então aos mensageiros de seu cargo. Instantaneamente apareceram milhares de pombas brancas. Separadamente, cada uma delas recebeu a bênção, dirigindo-se em seguida à aura do santo ser crístico de cada emanação de vida. As pombas então passaram a multiplicar seus serviços, idênticos aos que anteriormente, em uma outra ocasião, prestaram ao Mestre Jesus, quando este foi batizado há séculos por João, na abençoada presença do Lorde Divino, do Cristo Maitreya. Ao terminar esta cerimônia, o coro celestial começou a entoar o grande cântico de louvor ao coração da criação. A melodia era realmente celeste, em perfeita harmonia com todo o acontecimento e com as energias emanadas. Todos sentiram o palpitar da harmonia e permaneceram absorvendo aquela doce paz que surgiu do fundo de seus corações. Este serviço espiritual de paz que surgiu do fundo dos corações, esse serviço espiritual repetiu-se por 30 noites seguidas para dar à humanidade o seu impulso necessário para a ascensão e para o entendimento da centelha divina. Que cada indivíduo sinta a presença do seu santo ser crístico, a Santa Pomba Branca da Paz. Muita paz a todos os seres e a todas as emanações de vidas. Vamos
estar unido neste serviço de iluminação de toda a raça humana, de toda a emanação de vida. Um trabalho em favor do Pai e das hierarquias espirituais, das federações galácticas e intergalácticas e da grande fraternidade branca. Somos todos um. Federação Galáctica, o viajante das estrelas. Sejamos luz, que assim seja e assim é. Namastê. Muita paz e muita luz, com muito amor por toda a humanidade. Thank you.